Meu Deus, Vânia, só uma barra rendeu 5 litros de sabão de coco sem barra? Isso mesmo, surpreendente, né? Esse que as donas de casa vão correr para fazer. Não só elas, como eu também. Já tô correndo lá no canal para ver o vídeo. Você já se inscreveu no canal? Oxe, tem que se inscrever? Sim, tem que entrar no canal, inscrever-se, toca inscrever-se. Segundo passo, tocar o sininho em todas e o terceiro deixar um like pro vídeo. Vou correr agora e vou fazer. Oi, gente, Vânia passando no canal com mais uma receita do dia. Tô trazendo mais uma receita, meus amores, fácil e rápido. De um sabão líquido de coco perfeito para as pessoas aí, né? Tem uns apaixonados, né, pela linha todinha de coco, só trabalham em casa, lavam vasilhas, né? Louças, tudo aí, só usando ele porque tem alergias, né? Esse aqui que a gente vai usar, uma barra. O glicerinado de coco. Muitos vão falar, eu não tenho glicerinado, eu tenho um azul, pode ser, eu tenho um neutro, eu tenho flores e frutas, eu posso? Deve, a cor que vocês tiverem, tá bom? E bora aqui para nossa receita que eu sei que vocês vão adorar esse sabão totalmente cremoso e sem barba. É o que as donas de casa querem, né? Então vamos aqui para nossa receita, meus amores. Ficou, gente, perfeito aqui. A gente ralou o sabão do mercado bem fininho, naquela parte do ralo que a gente rala a cenoura, mas bem fininho mesmo. Para quê? O primeiro passo da receita, aqui a barrinha já ralada, né? Coloquem qualquer vasilhinha que vocês tiverem, que eu tenho 500 ml de água fria. Vou colocar aqui. Ele amolece muito rápido. Eu vou deixar um pouquinho aqui e a gente vai mexendo pra gente passar pro copo com os outros ingredientes ali, tá bom, meus amores? Assim que ele amolecer, eu volto com vocês e falo o tempo, tá bom, meus amores? Olha isso, eu deixei, gente, descansando. É a nossa receitinha aqui por uma hora para amolecer. Olha, está bem molinha. Agora a gente vai passar aqui pro copo. Vamos acrescentar aqui, meus amores, 2 colheres de sopa de bicarbonato. Duas, um bicarbonato de boa qualidade, viu? É aquele creme para hidratação de cabelos que a gente compra o um pote grande de 1 quilo, viu? Mas é a marca que vocês tiverem. 3 colheres, bem cheia. Agora, o que que a gente vai fazer? Vamos levar ali para bater, viu? Tem que bater até ficar bem cremoso. Vou bater e já volto com vocês, mas é rapidinho. Olha isso, meus amores. Bati, mas eu acrescentei mais 500 ml de água, ó. A grossura que ele tá. E a gente vai virar aqui na bacia agora. Agora, vamos passando água aqui, vai entrar 4 litros de água fria, água do filtro, viu? Vou colocando a água aqui, litro em litro. Agora vamos colocar aqui a metade, gente, só a metade, se quiserem colocar, se não quiser também, de um detergente de coco, viu? Pronto. Vamos colocar aqui amônia para conservar a receita. Olha isso, é de Dorapelo, a gente encontra em qualquer farmácia. 2 tampas. Agora, meus amores, quem tem, não tem mixer, pode usar o fouet, como eu falei aí. É bom que dê uma batida agora para fazer o casamento dos ingredientes todinho. Ou o batedor da batedeira, tá bom? Bata sem levantar espuma. Mas o fouet, ele dá aqui também, viu? Eu vou pegar ele que tá aqui do lado. Vocês sabem que eu tenho um batedor da batedeira, eu tenho um mixer, né? Só que eu quero passar a forma mais fácil aqui para vocês, que não tiver nada, vai conseguir fazer o sabão. É bom que a gente dê uma boa machucadinha nele aqui agora, tá bom? Vou estar pegando aqui só um minutinho. Foi. Sem levantar espuma. É
essa espuma aqui que se levantou é normal, ela vai se aquietar. Eu vou deixar que descanse uma noite e volto com vocês. Viu, gente? Que dá possibilidades para todo mundo. E ele ficou perfeito, meus amores. Depois desse descanso, tá numa grossura boa. Olha isso aqui. Se acharem que tá grosso, falar, Vânia, eu quero afinar ele um pouquinho. Não é com água, viu? Vai afinar com detergente de coco. Tem o restante ali, ó, do que a gente colocou, 250 ml. Vai colocar o restante aqui e pode usar o batedor ou mixer. Ela afina, fica na grossura que vocês quiserem, tá bom? Não é água aqui e sim o detergente, mas pra mim ele tá perfeito, ó. Podemos já colocar nas garrafas, né? E usar de imediato. Terminei de engarrafar, estão rendendo aqui, gente, ó, dois. Cada garrafa dessa aqui é 1,5 litro, mais 3 litros, 5 litros. 5 litros e, vamos aqui, ml. E 250. Então tá rendendo muito, né? E agora, sobrou na bacia ali, vamos fazer um teste da espuma. Deixa eu passar pra cá. Olha um pouquinho que ficou. Vamos lavar um paninho aqui. Ou uma aguinha, passar nas bordas da bacia. Olha esse paninho de pia que me acompanha aqui, vamos ver. Ele fica bem concentrado. Espuma bem. Vocês vão gostar. Olha isso. Eu vou deixar de molho aqui. Então vai ser de mil e uma utilidade, né, meus amores? Aqui, donas de casa vão se apaixonar por esse sabão. Vânia, gostei. Vou deixar pra vocês aqui, meus amores, o link do site MVM, que tem tudo que o saboeiro precisa. Desde a forminha pra deixar o sabão com peso 250 gramas. Toda a linha de forma, de silicone, essências e corante. Tudo que o saboeiro precisa, tá bom, meus amores? Ó. Tchau, no mais, fiquem com Deus. Dá muito like aí, compartilha bastante aí.